1992. Estamos reunidos mais uma vez e vamos falar com Carmen Lúcia, a tia Lúcia. E ela nos vai falar desses 7 anos que estamos com a ausência física de nossa mãe. E ninguém melhor do que Carmen Lúcia para traduzir através das suas palavras o que representou esses 7 anos e o que vai representar mais esses tantos anos que a gente tem para frente junto à doutrina. Salve Deus. Eu não sei muito explanar, mas de repente a gente fala o que sente, né? Ontem com minhas irmãs no Moraesis, eu tenho a elas para conversar, para desabafar. E o que eu senti, que nesses 7 anos de ausência de nossa mãe, da minha mãe, de nossa mãe clarividente, é que nós alcançamos, subimos um degrauzinho. Há 7 anos passado, num domingo como hoje, o corpo físico dela foi levado daqui para a gente não ver mais, não ter mais a presença, a aula diária, o exemplo diário, foi muito triste para nós. E uma libertação para ela, como disse o nosso primeiro mestre Jaguar. Mas acredito que hoje, 7 anos após, ficou mais difícil para nós alcançá-la, que eu acredito que ela subiu muito. Subiu muito com o mérito das aulas que ela deixou, o exemplo que ela deixou de vocês, meus irmãos, Mestre Sol e Mestre Lua, que cataram tão bem os seus ensinamentos, errando com vontade de acertar, e apegados a esse acervo doutrinário da doutrina do amanhecer, estão aí. Posso olhar no semblante de cada um e contar com cada um. São meus irmãos em Cristo Jesus, unidos na certeza de um dia encontrar novamente, olhar como se fosse no físico a nossa mãe clarividente. Porque calou fundo, muito fundo, seus ensinamentos nos nossos corações. E se estamos até hoje, juntos, lutando, tentando caminhar, pisar aonde ela pisou, é porque ela ganhou, ela acertou. Ela fez o que Pai Santa Branca lhe pediu, colocar dentro dos nossos corações a fagulha doutrinária. E assim que 7 anos após, que a distância ficou mais longe, hoje temos mais irmãos que não a conheceram. Talvez hoje temos 30%
de irmãos que não a conheceu. 8 anos após, vamos ter 50%. 50% de que conheceu, 50% de que não a conheceram em vida. E vamos tentar passar, nós, que a conhecemos, que vimos um exemplo com os olhos da terra, possamos passar para os nossos irmãos, que aqui vão chegar, que aqui vão querer saber, aqui vão querer aprender. E que Pai Santa Branca nos ajude, como ajudou, a passar para estes irmãos. E que daqui a mais um ano nós possamos estar com a mesma glória no coração e dizer, consegui passar alguma coisa e consegui aprender mais alguma coisa. Porque o livro da vida dela é aberto a todo jaguar, a toda linfa. Salve Deus.